Fala galera geek, eu me chamo Bia. Eu me chamo Nicolas. E hoje estamos trazendo para vocês dois sons de Bach. Galera, vocês nos comentários pediram para a gente trazer o novo som do WO do Motobi. Então a gente está trazendo esse que é Armas Letais e também está trazendo aqui do WO Hanayama Yakuza. Mano, eu conheço muito Bach. Galera, se você não sabe, o começo do canal aqui, mano. A galera de Bach brotou em peso e eu sei de... Mano, eu sei das histórias, eu sei dos personagens. E eu não assisti o anime, mas eu vi muito do Sociedade Z, das músicas, da lore, do personagem, do mangá. Menino, sei de tudo. Gosto muito tanto do Hanayama quanto do Motobi. O Motobi é o Batman. É o Batman de Bach, porque ele se prepara pra tudo. Então, mano... Sem perda de tempo, vamos conferir essas duas músicas. Aproveita e se inscreve aqui no canal. Se você não for inscrito, deixa o like que nos ajuda muito. E também nos acompanha na roxinha, que tem live todo dia às 18. Parte pro react. Então, galera, bora começar? O link do vídeo original tá na descrição. Vamos começar pelo do Hanayama, bora. Desde pequeno no meu sangue eu carrego a honra. Do título é meu nome, acusa o Hanayama. O símbolo que traz minha glória. Bravo. De um clã inteiro que jurou carregar sua história. Vejo em sua frente algo que minha própria mente quis. Um homem de pé fica bem melhor com cicatriz. Como caraca, fiz minha mão, uma sorte que o aço. Arma letal se tornou um estilhaço. Esmagadas como fosse seu braço. Se não aguenta, é melhor nem tentar esse combate. Destroça até um carro forte somente com ataque. Se você acha que é tão bom, me mostre habilidade. Vem, vem, que protagonista. Nossa, o Léo! Se quer continuar, suas horas já estão contadas. Idiota, acha mesmo que pode me vencer? Seus golpes sujos não são capazes de entreter. Use armas, facas e balas, o que vai fazer? Com um jab na tua cara, eu faço seu sangue escorrer. Que saiba que eu faço bravo. Não me importo, hein, de encarar no seu próprio habitat. Até o animal mais temido eu faço se amedrontar. Eu te pergunto, tu já viu um tubarão se afogar? Cicatrizes fazem o homem carrega. Massa. De terno branco, veja a postura. Está à procura de um oponente à altura. Faz tempo que eu tô no tédio. Will Giro. Uma luta de verdade é meu remédio. À procura de um oponente. E o Giro, vou te encarar novamente. Eu tô com o cara, o meu puro pra te acordar. Do segundo golpe, você também não vai desviar. Mas já sabia o resultado da batalha. As minhas chances não eram nada. Esse é o plano pra mim, saiba que vai se tornar histórico. Pela primeira vez eu vou lutar com você pra histórico. Apertando o pico, sua mão, veja, esse é um ato simbólico. Faço isso antes mesmo de te mandar pro velório. O suco foi incrível, mas não acabou ainda não. Mesmo com a investida, você nem me tira do chão. Um triceratops do meu golpe, veja a pressão. Confesso que você me deu uma diversão. Então esse é o samurai que voltou após tantos anos. Vamos ver se você é tudo isso oh. Que eles são. Minha moto. Massa. O homem carrega conduto. Uma sorte do Japão. Eu sempre estou preparado, pois eu já nasci pra foda. É o chefe da Yakuza. Fazer o homem carrega conduto. Uma sorte do Japão. Eu sempre estou preparado, pois eu já nasci pra luta. Quero ver fazer na mão. Muda da forma. De terno branco, veja a postura. Está à procura. Massa, massa. Caraca, ficou bom demais, mano. Mano, velho. Contou quase tudo do Hanayama, cara. Dá até onde eu lembre, tá? Mas ele perde pro Pico, né? Não, mano, se eu me lembro, ele vai tentar disputar com o Pico e o Musashi chega na hora e atrapalha. E atrapalha. Ah, é verdade. É aí verdade, o Musashi vai lutar com ele. Aí o Musashi, como o WLO colocou aqui na música, ele
tenta cortar o Hanayama, só que não consegue. Porque a pele dele, mano, é duríssima. Só que aí, o homem é hiperetrado. Nossa senhora, aí na hora que ele vai conseguir, o Baki chega e salva ele. Essa parte é sensacional, mano. Aí o Baki, bora, manda o Spa tirar o X1 com ele, mano. Caraca, achei incrível. Mano, pra mim contou todos os pontos principais do Hanayama. Achei muito bacana e gostei muito da frase que, tipo assim, as cicatrizes é que fazem um homem. Nossa, caraca, mano. Bota demais. Massa. Então agora, na mesma pegada de Baki, bora nós agora pro Motobi, o Batman do Baki, bora. Mano, esse cara é bom. Esse cara é bom. Ele ganha do Musashi. O Musashi disse que perdeu pra ele, mano. Então... em dominar qualquer arma, derrota inimigos de shuriken ou espada, pistola calibrada, leva tiro na cara, acho que cê arrumou confusão com a pessoa errada, eles fizeram algo idiota, trouxeram Musashi Miyamoto de volta, então você realmente escutou tudo, Gaia, eu vou te demonstrar toda a beleza das minhas armas, uma cápsula de ácido, eu que te ensinei, com lenço imobilizado, derrotei. Então você que é o próximo, eu conheço a tua fama. Totalmente preparado, eu vou enfrentar Jack Hammer. O Jack, mano, brabo. Uma espada de madeira te deixou ajoelhado. Foi um belo ataque, mas agora o seu tendão está cortado. É resistente, pois sua perna eu queria ter arrancado. Meu Deus. Seus dentes voam, pois meu casaco é mais resistente. Te mobilizo com as shurikens e minha corrente. O que massa. Ouve que você não sorri mais. Com uma corda prendo seus pontos vitais. Eu sei que cada lutador está mais curioso. Eu sei que você quer encará-lo olho no olho. E o Jirohama sei que ficará nervoso. Mas eu vou protegê-lo de Musashi minha mão. Nossa, mano, essa parte é incrível. Caraca! Foda! Arrepiei, arrepiadíssimo! Massa! Não precisa temer, pode até fugir. Pois Pico, eu estou aqui. Na tua cara eu jogo areia, eu te levanto e te deixo no chão. Antes mesmo de você levantar, eu imobilizo o seu tendão. Me diga, aceita um cigarro, uma bebida, um tabaco. Eu só esqueci de falar que tá tudo envenenado. Pode isso na luta? Minha garrafa eu quebrei. Sua habilidade com a espada de 100 chega até 500. Enquanto a minha com a lança 70 é meu talento. Mas não importa, com a corrente eu abro seu ferimento. Que é que ai, foi? Meu Deus. Acho que você tá ficando mais lento. Eu fui cortado, gravemente no fim fui cortado. Mas não posso deixar isso mudar o resultado. Mal posso me mover, mas jurei cada lutador eu vou proteger. Se distraio por um momento, então posso vencer. Incontáveis cabeçadas faz você tremer. Imobilizado, no mata-leão, o seu pescoço foi travado. Ficando sem ar, lentamente está apagado. Anuncio pra plateia, o Sasha é minha moto, derrotar mais lento. Como sem foda. Foda. Meu Deus. Se eu estiver com preparo, não podem vencer. Sensacional. Como você quer morrer? A arma de executá-lo eu deixo você escolher. Se eu estiver com preparo, não podem vencer. É isso. Mutubi, é isso, mano. É o preparo. Ei, sensacional, viu? Os dois sons, velho. Cara, assim, manga, particularmente, eu gostei mais do Motobi porque eu sou fã do Motobi. Porque, cara, pra mim, lá na obra de Baki, eu gosto muito do Jack. Pra mim, o top 1zão é o Jack. Em seguida, é o Motobi. Porque, cara, eu não sabia. Porque assim, a galera, né? No começo, falou assim, não, o Motobi é o Batman. Só que, tipo assim, ele é muito mais do que o Batman. A comparação é por causa do preparo, tá? Mas, é essa essência que teve aqui na música do WLO, que é isso. Ele, mano, eu vou lutar pelos outros lutadores.
Porque quando o Musashi chega, mano, ele sai ganhando. Mano, ele até... Até ele faz um e de base. Que era o que a, um dos que a galera mais gostava. Eu só esqueci o nome dele. Foi que ele arrancou... O cara perdeu o pé. E aí esse foi de base. Aí o Musashi, louco. Ele queria ganhar de todos. Levar de Vasco todos. Aí o Motobu falou assim... Mancho, não. Tá errado. Não tá errado, cara, não. Eu vou proteger pro Motobi toda a família da arena lá, que luta é a família dele. Aí ele, mano, eu não vou deixar vocês morrerem. Ele tava, tipo assim, o Motobi ia pelo esporte, já o Musashi não, era pessoal, exatamente, né? Exatamente. Porque o Musashi era louco. Tanto é que até contou aqui na música do Abrelhão, que ele foi falar com o Yujiro, Ele, mano, eu não vou deixar tu lutar contra ele, não. Porque tu pode morrer. Aí o Yujiro, tu tá de sacanagem, né? Tu tá de sacanagem, mano. Ele vai ganhar de mim? Aí ele, mano, eu não vou deixar. Ele encara o Yujiro. Sai cagando de medo. Sai cagando de... Mano, mas é um cagando de medo. Que até eu fiquei com medo. Mano, porque... Porque o Yujiro é louco. O Yujiro, ele anda distorcendo o ar. Que isso, mano? É sensacional, viu? Cara, WLO, parabéns. Duas músicas Mano, pedrada. Pedrada muito. Principalmente pra quem é fã de Bach, que eu sou fã de Bach, não do Bach em si, tá? Mas do universo de Bach e da obra, dos personagens. Essa do Motobi ficou sensacional. Com certeza vai pra minha playlist, tá? Essa daqui do Motobi, com certeza. A do Hanayama ficou incrível demais também. Então, galera, deixa aqui nos comentários se você gosta mais dos outros personagens do que do Bach em si, porque, mano... Se você acompanhou, né? Se é que você acompanhou a era de Bach, que foi, tipo, ano passado, não foi que teve um alta de Bach? Eu acho que eu reagi, mano, 4-5 meses de Bach. Nossa senhora. Nossa, eu virei fã de Bach por conta Mas eu não reagi, viu? Então, se você quiser que a gente reage junto, é só deixar nos comentários. Pode até assistir em live. Show demais, galera. É isso, estamos por agora e... Até a próxima.